TV Câmara Pelotas, cada vez mais conectada com o cidadão. Mistérios de uma civilização intrigante. Construções que até hoje atraem milhões de turistas. Um povo das alturas. Estamos a 4.800 quilômetros de Pelotas e a mais de 3.000 metros do nível do mar. Durante as férias, partimos para uma viagem inesquecível para desvendar o Peru. Vamos passear pelas ruas da capital, Lima. As coisas que chamam bastante atenção aqui em Lima é a arquitetura. E não é só a arquitetura das catedrais, olha só as sacadas adornadas, todas de madeira. Em solo peruano, vamos atravessar a Cordilheira dos Andes rumo à antiga capital do Império Inca, a cidade de Cusco. Conhecer o Vale Sagrado em busca da história e dos mistérios que cercam esse povo. Uma parada especial na cidade mágica no topo da montanha, Machu Picchu. Uma cidade foi descoberta apenas em 1911 e se tornou uma das sete maravilhas do mundo moderno, segundo a Unesco. E nosso passeio vai também mostrar a vida dos pescadores de duas ilhas do lago Titicaca, na fronteira do Peru com a Bolívia. Como vivem os descendentes de nativos da região que construíram essas ilhas artificiais para viver? Aqui vivem mais de 3.500 pessoas. E vamos subir as escadarias de pedra dessa outra ilha e descobrir as belezas de um vilarejo que vive quase como se estivéssemos ainda no passado. É na série, na Trilha Peruana. Partimos de avião de São Paulo rumo ao Peru, a 4.800 quilômetros de Pelotas. A terceira maior cidade da América Latina, atrás de Cidade do México e São Paulo. Esta é Lima, vista de cima. Estamos no litoral do país. Cidade construída por muitos povos antigos, pelos espanhóis e também por muitos imigrantes. Lima foi fundada pelo conquistador espanhol Francisco Pizarro em 1535, palco de histórias que envolvem guerras, riquezas e religiosidade. Uma das coisas que chama bastante atenção aqui em Lima é a arquitetura. E não é só a arquitetura das catedrais, olha só as sacadas adornadas, todas de madeira. Imagina o custo disso aqui. Lá embaixo, a descida até a praia é de 79 metros. O legal de fazer o passeio no Peru é fazer um passeio aqui na capital, Lima, a pé ou usando o ônibus de linha convencional, porque custa R$1,50. Se você pegar, por exemplo, um ônibus de turismo lá em Miraflores, que parte de lá, é um ônibus municipal, ele custa R$75. Ele garante o ingresso, por exemplo, ali à catedral ou ao museu de arqueologia. Mas ele custa R$75. Vai durar 4 horas mais ou menos essa viagem. Mas se você pegar a linha comum,
paga apenas R$1,50 e vale muito mais a pena para tirar foto, para conhecer os lugares, para entrar. De repente você não quer entrar na catedral, mas quer visitar outros pontos, quer fazer compras, por exemplo, trazer um regalo para os amigos, um presentinho, uma lembrança, vale muito mais a pena fazer isso a pé, caminhando. Perto do Centro Histórico, um dos lugares bacanas de se visitar em Lima é o Bairro Chinês. Depois que o país libertou os escravos, mais de 100 mil imigrantes chineses vieram para cá trabalhar e acabaram vindo para a capital. Hoje, há cerca de 500 mil de pessoas com ascendência chinesa no Peru. Nesse cantinho da cidade estão muitos comerciantes. É um lugar que atrai também os turistas. E olha a quantidade de gente que circula por aqui em dias de semana. Um lugar bom também para renovar as energias. Também no centro da cidade a gente visitou outro lugar bem interessante, o Mercado Público de Lima. Um lugar bastante exótico, onde é possível encontrar carne fresquinha sendo cortada na hora. Peixe de tudo que é tipo e valor, curvina, chita, tilápia, truta, pampanito e até bonito, a gente encontra aqui. O quilo custa em média 10 soles ou 12 reais. Tem também verduras fresquinhas e frutas. E eu não poderia deixar de mostrar para vocês o bairro Miraflores, o mais turístico dessa cidade, de frente para o Oceano Pacífico. Praticamente dentro da água fica o restaurante Rosa Náutica. E de frente para a praia, o shopping Larcomar e as feiras de artesanato e tecidos. Aqui na região de Miraflores estava localizado um dos centros cerimoniais administrativos mais importantes da civilização Lima, de 100 a 650 anos depois de Cristo. O sítio arqueológico de Huacapuquilana ocupa uma área de 6 hectares e é aberto ao público, uma pirâmide de tijolos que se ergue em meio à paisagem urbana. Com essas imagens aí, a gente termina o nosso passeio pela capital. E te convida a preparar o espírito aventureiro. Vamos partir para a cidade de Cusco, berço da civilização Inca. Siga com a gente na trilha peruana. Estamos em Cusco, cidade de 300 mil habitantes, que chega a abrigar 1 milhão de pessoas na alta temporada do turismo. Para chegar até aqui, saímos da capital Lima, atravessamos o país de avião numa viagem de 1 hora e meia. Estamos a 3.400 metros de altitude. Estamos a 3.400 metros de altitude, mais ou menos, aqui. Então, a gente acaba sentindo um pouco, caminhando pelas ruas, a gente sente uma falta de ar, né? Um ar pesado. E eles aconselham a gente aqui, o turista, a comprar folhas de coca, né? Uma erva, né? Tem em forma de bala, mastigar a própria erva. Tem um gosto mais ou menos de chimarrão, que a gente já está acostumado. E a gente acaba passando melhor. Nosso passeio na antiga capital conheceu a fortaleza de Sacsayhuamán. A zona onde se encontra essa fortaleza corresponde no desenho da cidade de Cusco à cabeça de um puma.
todo este grupo arqueológico en época inca fue la cabeza de la ciudad Puma. ¿Ok, amigos? Siempre las ciudades incas, o la gran mayoría de las ciudades incas, tenían diseños de algún animal o algún objeto en particular, algún objeto agrícola. Foi construída no alto do morro para defender a cidade de tribos invasoras que ameaçavam o Império Inca, treinar guerreiros e praticar rituais religiosos. Aqui a gente pode tocar nos animais que andam soltos na montanha e aprender um pouco sobre as diferenças das alpacas e lhamas com essas moradoras de Cusco. Aqui é uma... Alpaca ou lhama? Alpaca. Alpaca. A diferença é que elas têm pelos. Com pelos, alpaca. Alpaca. Acá. Esse guia explica que atualmente o turista pode apreciar apenas 30% do que foi o conjunto arqueológico. Todo o que vamos a ver é, hoje em dia, aproximadamente um 60-70%. A outra diferença, que vendria a ser um 40% ou 30%, já não está. O que passou? No alto do morro havia uma torre de pedras para armazenar grãos. As pedras que faltam no templo foram destruídas pelos espanhóis e serviram para construir igrejas e a Catedral de Cusco, com o objetivo de reforçar o domínio dos colonizadores. Mas o povo de Cusco lembra de suas raízes. Aqui no templo de Sacsayhuamán é feito um cerimonial por ano para reproduzir os cultos incas e os treinamentos de guerreiros. É o Festival Inti Raymi. Na Praça Central de Cusco, uma estátua homenageia Pachacuti, o mais importante dos governantes cusquenhos, e o fundador do Império Inca, que foi do ano 1438 a 1533. Nosso próximo passeio vai conhecer um pouco como era esse povo. Vamos visitar o Vale Sagrado e conhecer os mistérios em torno dos caminhos incas, as águas que acompanham por quilômetros as trilhas de pedra na mata, a cidade deste império que segue quase intacta. Bom, então chegamos ao sítio arqueológico de Ollantaytambo. Vamos seguir na trilha peruana. Pedro vive num mundo complicado. Está cercado de problemas e riscos em casa e fora dela. Ele não tem futuro. Vai entrar para o crime e não tem salvação. O Pacto Pelotas pela Paz quer mudar essa realidade. O programa Cada Jovem Conta detecta comportamentos de risco de crianças a partir de 9 anos. A iniciativa faz o acompanhamento do jovem e incentiva práticas positivas, como esporte, cultura e educação. Você sabe quais são os seus direitos enquanto consumidor? Sabe em que casos pode fazer denúncia no PROCON? Então não perde o programa Nosso Direito. Vamos ouvir as dúvidas nas ruas e saber do coordenador do PROCON Pelotas, Nelson Soares, como agir nos casos em que o consumidor é lesado. Não perde! O Nosso Direito vai ao ar de terça a quinta-feira, às 9h30 da noite, e aos sábados, às 13h30 da tarde, aqui na TV Câmara. Discriminação é o tratamento diferenciado e negativo que uma trabalhadora recebe por ser mulher, negra, indígena ou cigana, ser lésbica, bissexual, trans, gorda, magra, pessoa com deficiência, jovem, idosa. É quando a sua identidade é usada contra você, criando desvantagens em relação aos seus colegas de trabalho.
Já assédio moral é quando mudam as orientações de trabalho o tempo todo. Definem tarefas que você não pode cumprir. Quando te pressionam para fazer trabalho fora do horário de expediente ou quando o que você faz nunca tá bom. Já assédio sexual é quando tocam no seu corpo sem o seu consentimento ou prometem vantagens no trabalho em troca de sexo. Então, leve o assunto para sua empresa. Faça parte da campanha da ONU, Use Laranja, e una-se pelo fim da violência contra as mulheres. Estamos na capital do antigo Império Inca, a cidade de Cusco, no Peru. Depois de conhecer as curiosidades sobre esse lugar, daqui vamos partir para mais uma aventura, o Vale Sagrado. Vamos conhecer sítios arqueológicos, cercados de mistério e misticismo. Mas antes vamos comprar nosso pacote para o passeio de ônibus, que custa cerca de R$140. Aí pessoal, quem deseja visitar os sítios arqueológicos de Cusco e do Vale Sagrado, precisa comprar antes um ticket que dá acesso a todos os museus. É difícil de encontrar as lojas, as agências de turismo, tem informações desencontradas, mas a gente precisa ter antes de fazer os passeios esse ticket. A gente compra aqui na Avenida do Sol, no museu, no sítio Corincancha. Nosso caminho pelo Vale Sagrado sai de Cusco de ônibus, passa pelos sítios de Cuenco, Tambomachai, Pisac e Ollantaytambo. O Vale Sagrado está situado nas margens do rio Urubamba, muito importante para a irrigação na agricultura. Os incas construíram centros arqueológicos ao longo do rio, que reproduziam as constelações que eles conheciam do céu andino. A 6 quilômetros de Cusco fica a Cuenco, um templo dedicado a rituais religiosos. O guia explica que o nome original não era Cuenco, mas sim Patayacta, que significa no alto do povo de Cusco. O nome inca original não é Cuenco, o nome inca é Patayacta, que em castelhano significa no alto do povo. Okay. ¿En lo alto de qué pueblo? Del pueblo de Cusco que está para allá, por allá. Aquí era un local religioso y también científico. Nesse paredão, as múmias eram colocadas nas aberturas. Segundo os historiadores, esse era o lugar onde os imperadores, os governantes incas, ganhavam a eternidade. E a gente entrou nos labirintos de pedra para conhecer o lugar exato onde a mumificação acontecia. É bem escuro aqui, mas dá para ver a mesa onde o corpo dos governantes eram enrolados em tecido. Os incas acreditavam na reencarnação. Aqueles que obedeciam à regra quando morressem iriam viver ao calor do sol, e os desobedientes passariam a eternidade na Terra Fria, um dos santuários mais importantes da era inca. Agora a nossa parada é Tambomachai. A subida a pé dura poucos minutos. Um lugar destinado ao culto à água e para que o chefe do Império Inca pudesse descansar. Uma série de aquedutos, canais e várias cascatas de água correm pelas rochas. Aí está a fonte da juventude, dos incas. Hoje então começamos outro passeio pelo Vale Sagrado. A
As principais culturas plantadas nesses terraços eram batatas, milho, pimentas, algodão, tomates, amendoim e mandioca, e um grão conhecido como quinua. Os degraus dos terraços eram largos o suficiente para aproveitarem bastante a luz solar. Pisac é um complexo gigantesco e surpreendente. O parque arqueológico tem 4 quilômetros de extensão, com uma vista natural privilegiada. Um dos lugares mais bonitos do Vale Sagrado Inca, Pisac tem ruínas muito bem conservadas de templos e outras construções feitas de pedra. Nessas colinas existe um cemitério enterrado, mas todos os pertences dos mortos, como joias de ouro, foram saqueados pelos espanhóis e outros exploradores. Mas nem todas as partes desse complexo são acessíveis aos turistas. Lá atrás de mim, lá nas montanhas, está o caminho original dos Incas até o Templo do Sol, o mais importante do Vale Sagrado. Infelizmente, leva três horas mais ou menos para chegar até lá, e o caminho está fechado por causa de acidentes com turistas nos últimos anos. Na parte permitida, passando por estes muros de pedra, o turista é convidado a imaginar como os Incas viviam aqui em cima da montanha. Aqui em Pisac, quem tem tempo de levar uma lembrancinha para casa, pode conferir essa feira que tem aqui. Muito bacana, tem muito artesanato, tem tecido, tem tapetes feitos de lã de alpaca, tecido de barro, de pedra, enfim, uma variedade de presentes que você pode levar para casa, uma lembrança do Peru. Vários símbolos incas são transformados em arte, tudo sempre colorido. As lãs de alpaca estão presentes em quase tudo, uma característica do mercado peruano. Também é possível aqui conhecer o segredo da pureza das joias de prata e de ouro que são confeccionadas no Peru. Um trabalho artesanal que resulta em obras de arte que podem ser levadas para casa. No passeio que vem, a nossa parada é numa cidade quase intacta, preservada ao pé da montanha, e que recebe turistas do mundo todo. Bom, então chegamos ao sítio arqueológico de Ollantaytambo. Não perde a nossa série Na Trilha Peruana. Estamos no Vale Sagrado do Peru, um lugar onde o passado ainda está presente. Sítios arqueológicos que remontam o Império Inca e o estilo de vida dos moradores. Nosso caminho pelo Vale Sagrado saiu de Cusco de ônibus e já passamos pelos sítios de Cuenco, Tambomachay e Pisac. A nossa parada agora é numa cidade quase intacta, preservada ao pé das montanhas, e que recebe turistas do mundo todo. Bom, então chegamos ao sítio arqueológico de Ollantaytambo. Na entrada do parque encontramos muitos comerciantes. Ollantaytambo é a única cidade da era Inca que ainda tem moradores. Os gigantescos terraços usados pelos Incas para plantio de legumes e verduras aqui estão intactos, assim como os antigos silos de estocagem de sementes que ficam lá no alto das montanhas. As alpacas podem ser vistas circulando pelo sítio arqueológico. Subimos as escadarias de 700 metros até o topo da montanha. Aqui de cima a gente tem uma vista privilegiada do povoado. Hoje é a capital do distrito de Ollantaytambo,
na província de Urubamba. Estamos a 60 quilômetros da cidade de Cusco, a antiga capital do Império Inca, numa altitude de 2.792 metros acima do nível do mar. Lá embaixo está a cidade de Ollantaytambo, exatamente no mesmo lugar onde os Incas construíram suas casas. Lá embaixo ficavam as casas da nobreza e aqui em cima o Templo do Sol. Essa pedra aqui atrás de mim foi construída pelo Inca mais famoso, mais conhecido, Pachacútec. Pedras foram carregadas montanhas acima e serviram de material para as construções. As maiores pedras estão no monumento dedicado ao sol. Mas tudo aqui foi construído por uma engenharia antiga, tão eficiente que a maioria das estruturas resistiu ao tempo. São séculos de exposição ao sol e à chuva. Aqui em cima tem uma coisa que impressiona, o detalhe do encaixe das pedras. Milimetricamente cortadas, encaixadas uma nas outras. Esse encaixe parece ter sido feito por máquinas de hoje, o que provoca muitas dúvidas e mistérios. Mas segundo arqueólogos, essas pedras eram trabalhadas antes de serem transportadas até a montanha. E nesse trabalho eles deixavam sulcos para facilitar o transporte. O material era todo amarrado por cordas. A cidade é uma das obras de arte mais peculiares e surpreendentes realizadas pelos antigos peruanos. E não é à toa que era conhecida como Fortaleza. Por isso, milhares de turistas vêm para cá todos os anos. As ruas retas e estreitas formam 15 grupos de casas ao longo da cidade. Toda a água usada aqui vem de um rio que passa pela cidade. Se acredita que há muitos séculos a cidade servia como ponto de descanso para aqueles que seguiam no caminho sagrado de Cusco até a lendária Machu Picchu. E é para lá que a gente vai, mas antes a gente se deparou com um desfile folclórico pelas ruas de Ollantaytambo. Todo fim de tarde é assim, uma tradição que não se perdeu com o tempo. E com esse desfile a gente se despediu de Ollantaytambo e partiu para a estação de trem, de onde partiremos para mais uma cidade mágica, uma das sete maravilhas do mundo moderno. Uma viagem de uma hora e meia até Águas Calientes, rumo à nossa próxima parada, Machu Picchu. É o que a gente vai te mostrar no próximo passeio, na trilha peruana. A gripe pode matar seus filhos. A gripe pode matar seu sonho de ser mãe. Por isso, gestantes e crianças de 6 meses a menores de 6 anos devem se vacinar contra a gripe. Procure uma unidade de saúde e aproveite para atualizar a caderneta de vacinação. Não coloque a sua vida e a de quem você ama em risco. Vacine. Ministério da Saúde. Governo Federal. Pátria Amada Brasil. Quem deve pagar a pensão alimentícia? Qual o valor do benefício? Quando o responsável pelo pagamento vai preso? Não perde o programa Nosso Direito. Vamos ouvir as dúvidas nas ruas e saber da professora e advogada Sandra Castilho como agir em muitos casos de pensão alimentícia. Não perde! O Nosso Direito vai ao ar terça, quarta e quinta às 9h30 da noite e aos sábados às 13h30 da tarde, aqui na TV Câmara.
Estamos no Vale Sagrado Peruano. Nosso caminho pelo vale saiu de Cusco de ônibus, já passamos pelos sítios de Cuenco, Tambomachai, Pisac e Ollantaytambo. Seguimos numa viagem de 1h30 de trem até Águas Calientes, rumo à nossa próxima parada, Machu Picchu. Estamos na pequena cidade de Águas Calientes, a 6 quilômetros de distância do nosso destino, montanha acima. A cidade foi construída às margens do rio Urubamba. Bom, pessoal, já estamos na fila para pegar o ônibus para Machu Picchu, que sai de 30 em 30 minutos. Mas uma dica, se você comprou o passeio Machu Picchu em montanha, venha para cá cedo, porque a fila é quilométrica. Tem ônibus para todo mundo, mas aí vai ter que esperar um pouco na fila. A gente saiu quase que 10 para 6 da manhã do hostel, chegou aqui 6 horas. Queríamos pegar o ônibus às 6, porque tinha bastante demanda, mas encontramos com essa fila aqui, ó. Encontramos essa fila, vamos pegar o ônibus, certeza. Mas, claro, ainda tem o das 6h30 para a gente chegar às 7. Passeio montanha, mais Machu Picchu. Para chegar até Machu Picchu, percorremos de ônibus um caminho por entre as montanhas. Chegamos num dia nublado. Essas construções de pedra datam de antes da chegada dos espanhóis ao Peru, há mais de 500 anos. Mas as trilhas até aqui só foram descobertas em uma expedição de um norte-americano no começo do século passado. Aí, pessoal, finalmente então estamos na cidade de Machu Picchu, aqui no Peru. Uma cidade que foi descoberta apenas em 1911 e se tornou uma das 7 maravilhas do mundo moderno, segundo a Unesco. A cidade estava escondida pelas árvores e todas essas estruturas intactas. Um grande mistério para ser resolvido ainda. A cidade perdida dos Incas está a 2.400 metros de altitude. E encanto turista pelo estado de preservação de tudo que a gente vê por aqui. Estou aqui dentro de uma das habitações em Machu Picchu. Essa habitação bastante grande aqui seria um lugar de descanso para quem visitasse aqui a cidade. A área construída em Machu Picchu é de 530 metros de comprimento por 200 de largura e inclui ao menos 172 construções. São estábulos para animais, oficinas, cozinhas e habitações e estruturas religiosas. E no meio desse cenário urbano, também aqui em Machu Picchu, tinha espaço para agricultura, que usava a técnica de terraço. Nesses degraus havia plantações para alimentar os moradores. Tudo construído aqui leva pedra unida com argamassa de barro e outras substâncias. Algumas habitações foram reconstruídas com telhados de palha para a gente ter uma ideia de como eram as casas na época do Império Inca. Um povo que vivia nas montanhas e tirava todo o proveito dela para se proteger de invasores. Um passeio dentro desse complexo é uma aventura até a montanha Huayna Picchu. Muitos turistas que têm fôlego fazem essa trilha, quase uma hora de caminhada, até as ruínas de templos religiosos. Muito bem, pessoal, então depois de uns 30 minutos de escalada, chegamos às ruínas aqui. Uma trilha estreita, montanha acima, às vezes perigosa. E para a gente chegar até esses monumentos, tem que encarar uns obstáculos no meio do caminho. Mas o grande mistério ainda permanece. Para onde foram os moradores dessa cidade? Um lugar perfeito para quem gosta de aventura, com pitadas de história e de mistérios.
Depois de conhecer a cidade lendária de Machu Picchu, voltamos ao nosso ponto de partida para visitar o Vale Sagrado, lá na cidade de Cusco. A antiga capital do Império Inca tem cerca de 300 mil habitantes, mas chega a abrigar 1 milhão de pessoas na alta temporada do turismo. Daqui de Cusco, pegamos um ônibus até a cidade de Puno, mais ao sul do Peru. Uma viagem de 8 horas até o nosso destino, o Lago Titicaca, na fronteira com a Bolívia. Hoje, nosso passeio no Lago Titicaca, pegamos um ônibus de Cusco até a cidade de Puno, por volta das 10 da noite, ele chegou por volta das 6 da manhã e o passeio começa às 7h30. Já estamos aqui no cais, bem na frente do Lago Titicaca, o tempo está nublado, um pouco frio aí, 14 graus, mas a expectativa é que 10 horas da manhã o tempo abra e o passeio seja magnífico. Daqui saem centenas de barcos de turismo todos os dias. A viagem é bem confortável a bordo dessas lanchas. De Puno, nós partimos rumo às ilhas flutuantes de Urus, no lago navegável mais alto do mundo. Nem percebemos, mas estamos a 3.600 metros de altitude, em pleno lago Titicaca, um lugar importante na mitologia inca. Segundo os incas, o criador supremo do mundo era Viracocha. Ele criou os homens a partir do barro e os colocou em cavernas, de onde eles saíram para o mundo. Esse deus também criou o sol, a lua e as estrelas a partir do lago Titicaca, onde estamos. E depois de uma hora, avistamos ainda de longe as ilhas flutuantes. E a gente vai desembarcar nelas para mostrar do que são feitas essas ilhas, construídas pelos pescadores. Muito bem, já desembarcamos então no conjunto de ilhas chamadas de Uros, que são as ilhas flutuantes, construídas em cima de palhas. Olha só para vocês verem uma construção típica daqui, todas feitas com palha, madeira. Aqui vivem mais de 3.500 pessoas. A maioria são pescadores, gente que vive do artesanato e que a gente vai conhecer um pouquinho agora. O nosso guia nos apresenta um dos líderes desse povo que vive da pesca. A gente é obrigado a ficar protegido da chuva, bastante comum por aqui. O líder dos pescadores nos dá boas-vindas. Ele é o responsável por organizar as famílias aqui. E tá aí o grande segredo desse lugar. A ilha toda é construída de junco nativo, chamado de totora, que são compactadas em blocos com terra, como esse, para flutuar na água. E nós fomos conhecer também uma habitação por dentro e conversar um pouco com uma moradora daqui. E que país nos visita? Brasil. Colômbia. Hace mucho frío. Sí. Sí, nosotros ya estamos acostumbrados. Yo me llamo Carmen, mi esposo se llama Pablo, tengo 2 hijos. Una hija, un hijo. Com a neta nas costas, a Carmen conta como é o trabalho aqui. A pesca e o artesanato é o que garante o sustento das famílias. Vida retratada na arte dos bordados de lã de alpaca. E quem ajuda a manter parte disso tudo são os turistas. Passeamos então pelas ilhas de Urus, numa embarcação típica para outras descobertas. Bom, então chegamos aqui à capital das ilhas de Urus, que é a maior das ilhas flutuantes. Aqui tem comércio, tem banheiro, tem lancheria, tem um monte de coisa dedicada especialmente para os turistas. Dá para imaginar que a vida aqui seja com mais dificuldade que na cidade, mas eles dão um jeito. Eles mandam os filhos para a escola todos os dias e muitos acabam escolhendo a vida urbana depois. Os que ficam aqui mantêm pouco vínculo com a cidade, apenas para comprar alimentos no comércio da cidade, remédios, visitar parentes e abastecer o pequeno comércio que existe nas ilhas. E eles são bastante hospitaleiros, cantam pra gente uma canção típica da ilha, e é com ela que a gente se despede de Urus. Tutu da taluta.
tata, uai, esquita, que uai, sumita. Ai, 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 o tita, esquita, que uai, sumita. Ai, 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 o alcita, esquita, que uai, sumita. De Urus, então, partimos para uma ilha fantástica. Bem, já desembarcamos. Agora estamos prontos para fazer a caminhada. Estamos na ilha de Taquile, quase na fronteira do Peru com a Bolívia. Taquile é uma ilha rochosa a 35 quilômetros ao norte da cidade de Puno e a maior ilha peruana do Lago Titicaca. Tem uma área de 6 quilômetros quadrados e fica a 3.800 metros sobre o nível do mar. Nosso barco parte para nos encontrar daqui algumas horas do outro lado da ilha. Nossa caminhada será de 538 degraus, montanha acima. Leva cerca de 40 minutos para chegar até lá. Coisa que é impressionante é que cansa muito. A gente está indo para o lugar mais alto ainda, a mais de 3.900 metros. De altitude. E essa escalada aqui, eu estou tendo até dificuldade de fazer, muito cansativa. Claro que a vista lá atrás, ó, a vista lá atrás compensa tudo. Maravilhosa, né? De longe em longe é preciso uma pausa para recuperar o fôlego. Olha a altura que ficou o nosso barco. A única vila fica no alto da montanha, a 190 metros acima do lago, e é para lá que a gente vai. Na pequena ilha habitam cerca de 500 famílias que sobrevivem da agricultura e também, é claro, do turismo. A maioria das casas é de barro e de pedra. Os homens usam calças e coletes pretos e uma cinta larga e colorida. Esse aí dá para saber que é casado, porque usa gorro todo colorido. Se fosse solteiro por aqui, usaria gorro metade branco e outra metade colorida. Embora sejam cidadãos peruanos, os moradores da ilha de Taquile seguem leis próprias. Não há um soldado da polícia e eles dizem que não há um crime há mais de 20 anos nesse lugar. Também não há veículos, há somente animais e campos cultivados e, é claro, muitas habitações. E uma vista do lago aqui de cima para contemplar todos os dias.